aí, galera, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu vim fazer aqui um cook with me, que eu sou muito cozinheira e sei lá, eu gosto de fazer esses vídeos. E é isso, vamos começar. Então no vídeo de hoje eu vou fazer um bolo formigueiro. Não sei se vocês chamam desse jeito, porém eu chamo desse jeito, então vai ser desse jeito que a gente vai estar chamando. Cortei o cabelo, gente, olha, na verdade minha mãe cortou. Vou deixar pra vocês o link da receita aqui na descrição. Ok, eu peguei o telefone da minha mãe pra mim ver a receita. A gente vai precisar de 2 ovos, farinha de trigo, açúcar, manteiga, leite, fermento e granulado de chocolate pra fazer o bolo. Vai ser pra fazer o quê, né? Começa adicionando 2 ovos. Ó, com uma mão. Muito incrível. 2 colheres de sopa de manteiga. Uma. Não sai, que legal. 2. Daí a gente já guarda, que é pra não dar muita bagunça depois. No, I can't sleep until I feel your... E 1 xícara e meia de açúcar. Pô, eu não sei se vai ter. 1 e meia. Agora a gente guarda o açúcar. Acabou a bateria. Eu tinha lido ali e tem que bater tudo isso aqui. No caso, tudo isso aqui, o ovo, a farinha. Mentira, nem coloquei farinha ainda. O ovo, a manteiga e o açúcar, portanto, vamos bater isso aqui. Gente, não prendi meu cabelo, porque tipo, o cabelo não chega nem perto do negócio, tá? Continuando com a receita, porque o telefone tinha acabado a bateria. Agora a gente vai colocar 1 xícara de leite. Tá, daí agora tem que colocar 2 xícaras de farinha de trigo aos poucos e batendo, tá? Então a gente vai ter que voltar pro lugar que a gente tava. Olha, galera, tipo, fica bem cremoso. Tá, e por último a gente vai colocar 50 gramas de chocolate granulado. A gente comprou um pacote com 500 gramas e a gente precisa de 50 gramas. Que legal! Nossa, mas só isso eu vou colocar um pouco mais. Pronto, 67 gramas. Bom, galera, então eu já coloquei aqui os negócios e agora tem que untar a forma.
Tá, daí pra colocar por cima, a gente tem que colocar brigadeiro, então eu vou fazer brigadeiro. Gente, será que eu não sei fazer brigadeiro? Bom, gente, na receita eu tava pedindo brigadeiro mais líquido, então eu não coloquei tanta manteiga. Tá, eu decidi que enquanto o bolo assa, eu vou fazer um frappuccino. Eu comprei coisa hoje no mercado pra fazer frappuccino, então a gente já emenda e faz um cook with me frappuccino também. Como eu vou precisar da receita de frappuccino, que eu não faço a menor ideia. Beleza. 350 ml de café. Meu Deus, dá quanto? Gente, dá quase um litro de frappuccino. Não, vou fazer menos. Vou fazer metade da receita. Tá, galera. Então, pro frappuccino, pede 250 ml de café frio. Já tá aqui o meu café. Eu tô fazendo um pedaço da receita, porque eu não vou tomar tudo, que nem eles falam lá. Porque, tipo, é quase um litro de frappuccino. Então, eu vou deixar a receita aqui na descrição, se vocês quiserem ver ela completa. Tá, agora eu vou colocar leite. Tá, com um pouquinho de leite condensado. Calda de chocolate. Um pouquinho de essência de baunilha. Meu Deus, gente, o que aconteceu aqui? Gente, olha que bonitinho que ficou. Ficou muito bom. Mano, esse aqui ficou muito bom. Na receita pede chocolate, tipo, eu acho que é chocolate ao leite. Só que chocolate ao leite, quando tu derrete e coloca, ele fica duro porque é frio. Ah, sei lá. Daí eu coloquei calda de chocolate. Vou desenformar o bolo agora. Tá. Calma. Cai, por favor. Não me faz passar vergonha. Aqui, acho que tem que cortar ele, né? Oh, mas vai dar tudo certo. Apresento a vocês a Neide. Mentira, dei um nome pra esse bolo. Pode ser tanto masculino quanto feminino, tá, galera? Eu só sei que ele ficou perfeito, não importa o nome, ele é perfeito. Eu tô muito... Vocês estão vendo isso aqui? Olha isso aqui. Olha isso. Cara, ficou muito bom, bonito. Eu amei isso aqui.
Bom, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Façam esse bolo que ele fica lindo, perfeito, maravilhoso. E é isso.